No, you just leave me. No, he's vegan. Hey. Menos 50 de Moscou. Foi ele. Que nada que eu tenho. Dá essa aí, Gui. Valeu. Pai, eu de caverna. E vou gastar muito. Puxei a caverna. Só dá pra mim. Vai sozinho aí hoje. Deixa eu junto, velho. Que demais. Eu vi, hein. Meu amigo. Tão fácil. Entrar na aqui, pode ser? Ah, o cara tá avançado já, tapete. O cara tá avançando, cuidado com essa rata aí. Poxa, eu acho que tem cross. Não dá, mas tem gente aqui. Tomou HS, né? Tem uma casca. Não, não. Economiza, geral tá sem grana. Só dá uma Eagle aí pra mim, por favor. Aceitou uma Eagle também. Ah, louco, já deu Eagle pra todo mundo. Cadê o game, mãe, no chão? É, o cara roubou. Quase. Ah, foi mal, eu comprei. Relaxa, relaxa, salaxa. Ajuda, clã, tô fazendo HS.
Cozinha e fogo. 50. Dá que dá isso pra falar. Tem Igor na direita aí. Aí, ó. Forçar. Aí, drop marcar pro verde e pro amarelo. Dropa aí o roxo então. Vamos cá. We will make them cry. Valeu. Throwing a flashback. Papo base. Tá zoando comigo. Flashback. Olha isso. Avisa, laranja, abre a boca. Meu Deus. O que, cara? Não vi que ele passou. Meu Deus. Complicado. Nossa. Tipo, mano, foda-se. Tá nossa. Bora entrar uma B rápido. Não é nem questão de entrar rápido, se vocês marcar, vocês vão ver que tem um, sempre tem um dois ali rushando. Só pegar esse aqui com o chão. Vou ganhar bem. Flashback. Viu? Boa. Vou tentar uma smoke aí, não, acho que eu vou errar, mas foda-se. Tem outra? Nice. Tem TR, cara. Ô, bugzeiro, tem uma arma aqui, ó, no rato, vem cá. Ainda bem. Nossa, ué. Filha da puta, velho. Janelão e ele. Ah, não, esse cara me viu, velho. Eu ia falar pra você abrir correndo. Esses caras estão sabendo demais, né? Pode ser. Deixa eu chorar. Vamos top. Não, já. Acho que é bom. Não tem, rapaz. Bora fazer A rápida pra ver. Banga por cima. Go, go, go. Só pra teste. Go, go, go. Deu bang pra falar. Vai, já banga de cara aí. Tô indo. Já. Eu não sei, mano. Eles tacaram. Sei lá, não sei.
Oxi! Isso foi estranho, isso foi estranho, porque foi duas molotov elite, ó. Liga gás. Ah, mano. Só tem gás. E que já tinha três ali. We will defeat the mercenaries. Azul, taca a bomba. Três, mano, vai tomar no cu. Consegue pegar ele aí, amarelo? Dando mal, mano. Tem um L aqui, peraí. Nada CT, nada CT. Tem ele. Peraí, velho, eu não sei se é do alto. Vou guardar. Igual no chão aí. Não, o jogo não tá tão ruim assim, não. Não, tá. Só eu tô vendo. Qual é que eu acho que eu prefiro PR e CT? Não, eu garanto mais CT, né? Boa. Vai, cara, faz bem rápido, faz bem rápido, cadê? O rato morreu. Tem quatro aqui se a gente quiser. L-Alp, L-Alp. Fica marcando um costa aí. Dá a bomba pro Roche. Nossa, bem. Paguei banga pra eu pegar esse Alp. Ah, mano. Olha a venga, olha a venga. Cai, cai, cai. Tá olhando o tapete, laranja? Tô olhando o tapete. Tentar dar uma rushada nessa B, velho. Pô, não tá tendo meio não, cara? Porque tem um cara rushando ratos todo round. É o do meio deles, eu acho. Não é a Bizu abrir o meio? Eu desmontei, galera. Nossa, que foda agora, hein. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem. Nossa. Cuidado, liga também.
Treina B aqui, mas eu tô morto, velho. Meio. Que meio. Janela. Pega a bomba lá, né? E leva pra... pra onde? Okay. Não sei. Leva B ou A? Eu matei um B e um... Eu vou mim, então. Tem um palácio, tá lá. Tem um palácio. Não sei como é que tá em... I am planting the bomb. Bomb has been planted. Vai pra lá, safe. Tá de op, será? CT. O cara desceu, mano. Vem que é drop. Pô, comprei coletivo, velho. Eu queria. 3 AWP, cara. Eu vou pagar a base aí que eu comprei por granada errada, hein. 4 AWP. Nossa. Boa. Smoke cai no meio, verde, cuidado com o ritmo. Puxou meio. Mano, um cara de P90, tá menos 99 dele, né? Cara, ele é um cara, ele fala seu. Fodeu. Primeira janela. Bom no escopo, mano. Pegou do lado dele no escopo. Acho que ia pegar esse no escopo, velho. Se pegar, só um cara costa, velho. Vou falar. Quer calma. Esses caras tão rushando, velho. Ô, Guiseira, tropa cair, please. Vou marcar no chão, eu joguei pra alguém. Vou marcar pra lá. Fazer smoke, não? Tá smokeada, verde, tá smoke. Tenta ir rato e liga aí. Caralho, 92, velho. Cuida ele pra mim, ó. Cuida ele pra mim. Cuida ele. Fazer uma esmocada na próxima. Tem drop hoje?
Tá, eu consigo dropar um. Pode ser. Olha. Smocar aí. 1:20. I'm in position. Puta merda. Ele está tirando, velho. No jungle. Grenade. Sai desse spot aí, Rush. Tu vai tomar muita HI. Na cara não, Azul. Deixa eu vir. Vocês têm bang. Pô, moleque, sai daí. Manda uma caí, ó, roxo. Não precisa, não precisa. Tá, foi mal, bro. -90, meu amigo. Pô, esses malucos, tem uns caras ali que é mentiroso, tô, velho. Tô bem. Pô, o que sobrou? Acho que meio, velho, sobrou. Oh. Vou comprar kit. Se quiser que eu vou meio, eu vou, cara. Eu comprei kit. Tu vai meio? Deixa eu ir meio. Posso? Deixa eu ir meio. Vai lá, toa. Pode ir, tá. Let's move out. Deploying decoy. Olha isso aqui, amarelo. Já prepara a pista. Você tem Eagle de mid. Eu vou lá pegar ele. Deploying decoy. B, tem B, tem. É B, é B. Nossa, tá vendo? Doente mental. Tem nego miado. Fora o chute. Meu Deus, quase é um time profissional vocês agora. Tá louco. Segura isso, não pode perder isso. Move. Tá caguei lá no fundo da, do bomb, ó. Vai no motovaco. Laying down smoke. Passando é. Rato, rato, rato agora. Olha, olha a APA não plantar, olha. Eu tô vendo, tô vendo. Nossa.
Não tô a cal ainda. Case for some. Não, é quando é porque eles plantaram a primeira e faz a carta, né? Agora eles vão fazer a carta. Plantaram as duas? Nem é econômica, é forçado, mano. Vai ser forçadão, velho. Agora vai criar. Mas eu acho que não tem alfa ainda. Só se alguém lá matou uns três no round. Não, mas provavelmente vai ter alfa sem colete. Smocado aqui, pode dar back. Buguei. Palácio. Aqui, palácio. Ah, tá zoando. Ah, velho, para. Bem que aí, cara. Ah, não. Menos 90. Smoke A. Tá bom. Entendendo A. Cara, tá miado, menos 90. Não, tem que cair, velho. Vou marcar meio nessa. Alguém dá uma alta aí, quem sobreviveu. Alpia. Olha isso, mano. Posso ter até uma. Uma bison ali, cara. Move it, move it. Bisonha. Vamos do outro lado. Throwing a grenade. Flashbang. Peguei, velho. Olha o palácio. Caralho! Quem deu a cara? Dá bem que lá, amarelo. Ah, para, velho. Vem dentro. Papai! Pausa pro cara. Sabia onde mirar ali, Mike. Caraca, velho, você morreu, não ainda era, faltava véio. Tempo. Bugou o jogo, certeza que bugou ali. Eu fiquei na frente do cara, velho, pra tomar o spray e tentar. Matou os dois, ficar de skin. Até eu que tô de CT achei que o jogo mentiu nessa aí. Eu também desarmando, faltava um segundo ainda, mano. Faltava um bugou, segundo, véio. Você morreu e a bomba desarmou, porra. Bugou, velho. Cara, quebrou nossa economia, cabuloso. O cara não vai voltar não, velho. Pode ser que não. Pior é se o cara pegar o bot. Jogar na calma. Hold this position. Cover this area. Eu dou. Hold your positions. Hold this position. Hold your positions. Come on, come on, chop, chop. Move. Back up. Fall back. Back. Back up. Cover this area. Hold your positions. Roger.
Nossa. Nossa, queimei na minha mão, tá? Tem meio? Deploying flashbang. Tem tapete atirando. Tem mais um. Vai pro A, vai pro A, vai pro A, vai pro A. Tem um cara na A, vai. Tenta pegar uma arma azul no meio. E aí, mãe? O cara vai vir? Vai, mas só 10 horas. Porque a aula é só depois do intervalo. Depois do intervalo. E a noite? A noite tem que ir no seu. Eu venho mais cedo. Tá normal, mas 7 horas. Espera, espera, dá pra ver. Nossa! Pode correr, ô bot. Tô miado. Tem um vinho. Não sei se é. Oh, eu caí, mano. Tô mal aí, cara. Eu não se repito. Tá bom, desculpa. Ligou aí no chão. Manda uma. Tem mais uma ali. Manda essa, Baré. Tem uma frente. Dropa aí, dropa aí, dropa aí. Já, dropei uma USP aí, isso aqui. Aí, valeu. Vamos fazer a comi 500. Tem B. Capite. Rápido. Peguei. Tem no meio, tem. Colocando. Tá miado, tá bom. Não. Olha, olha, mercado. Confia. Nossa senhora. O amarelo é parceiro, ele pulou só pra morrer com você. Morrei junto. Segunda vez que eu faço isso. Go, go, go. Mas o bicho me matou primeiro, por isso que defusou de novo. Eu não sei atirar, né? Mas entrar na frente do giro eu sei. Cuida meio aí, rapidão. Peguei um aqui. Palácio. Mais um palácio. Flashbang. Deploying flashbang. Ah, eu chamei, azul. B. Tem um B, tem um B. Pega a cara, ô azul, quando você tirar a cara do meio, avisa, velho. Mas você pegou o rato, mano. O cara veio rato, não veio, meio. Ah. Mas você sabe se tem mais, né, pô? Dropei pra mim, alguém? Dropei. Eu preciso de drop também, velho. Ah, foi mal, mano. Com programado, fodeu. Vai ser apertado, hein? O quê? Esse fight inocente ainda. Cara, eu só ouvi com programado, eu acho. Eu comprar granada do que dropar com o time. Nossa, velho. Que loucura. Nossa, maluco rushou e smoke da HS aí. Entrou. Meu amigo, que round.
Faz cara, joguei uma molotov, o maluco parecia um spawn, tá ligado? Veio pulando fogo e draga essa, pelo Zé. Faz seco, faz seco. Fica vendo aí. Dá uma Igor aí, ó o roxo. Dá uma pistolinha, dá uma pistolinha. Valeu, valeu. Ah, não, Igorinha, Igorinha. Vem, vem, azul, vem. Azul forçou. Nossa, nem voou, tomou na cara, nem. Boa! C4 tá aqui, velho, na base, vem, vem. Tem palácio, mano. Ou caverna, né, pra ter caído. Tá. Será que eu consigo levar esses caras de AD, velho? Meio. Tem uma putinha meio. Passou, mano. Não sei se você viu. Já pulou pra tapete, tá vendo? Ui. Pare. Tapete. Nossa, tomei esse baralho. Quê? Vai forçar nessa? Quê, mano? Tem dinheiro aí pro mundo? Quero não, mano. Acho que sim. Eu fui lá embaixo e comi já. Então. Eu comi lá embaixo. Na padaria. Let's go! Decoy. Aí fodeu nós dois aqui. Baguei, baguei. Ah, recuo, da puta. Tem tapete, cuidado do rato. Tirando o rato. Cuidado. Cara, droga é essa. Liga, liga. Liga, liga. Puxa, liga. Caverna, caverna. Apneia, velho. Menos 60, caverna. Top te marcando, velho. Strife roubado, velho. A gente vai ter que fazer dois secos, mano, pra garantir. Só confia. Faz o que tá honesto e faz um seco na próxima. A gente vai entregar 13 pra eles, mas. Vê se a gente garante. Eu garanto. Deixa onde? Deixa essa merda falar, por favor, de ir ao meio. Calma aí, tá todo mundo no meio. Contra. Tá o chão. Fudeu, alguém vai vir. Alguém matou o rato aqui. Alguém tem que salvar o cu do amarelo. Eu dropei a pistola, velho. E o cara que tá batendo? Cara, eles estão rushando igual uns doentes, esse contraste que sube, metralhar. Dá pra forçar mas... agora. Olha só, alguém tem que não. Cara, eu vou comprar uma P90. Vai. Vai ser feio também. Vou ficar no B só marcando lá. Só marca, é. Espero eles entrar quando entrar história. Tu vai smocar ou ver? Não. Vou lotovar. Beleza. Vou marcar aqui. Tô olhando no meio, cara. Tô olhando no meio R4, só ele. Throwing fire! Vai ser B, cuidado, vai ser B, vai dar back, cara. Throwing fire! Esses caras tão muito bons, velho. Tem um ainda tapete. Puxou a arca, mano. A arca tá aberta. Tapete ainda. Pode ir pra lá. Olha aí, verde. Tá, velho, não dá. Fudeu.
os três estão lá. Botou pra dentro. Véi, bora fazer mais um round. Tu compra AWP, ô negão? Compra AWP. Vai forçar essa porra? Olha a meia. Mano, vou meter louco. Normal. Play light. What on? Só vem, ó. Mangar aqui na A. Tá lá, mano. O cara me dá 5. O cara tá muito gold, velho. Tem o meu. Tem B. Tem A, Tetris. Confiei. Voltei. Tem aqui no B, mano, tô fudido. Fez bang. Ah, 88, cara. 88. Tô gravando, hein? Vai pro YouTube. Também tô, velho. Flashbang. Ah, nele tá. Deploying flashbang. Foi lag, eu vi. Ô, Verde, faz uma AWP, mano. Confia em mim. Confia em mim, véi. Pega a AWP, não vou jogar de AWP. Vai, confia em mim, velho. Ah, dropei. Vou dar meu melhor, clã. Ô, Roxo, vai de M4 aí. Cara, vou largar o meio, mano. Não tá dando certo, não. Go. Essa ali estão entrando que nem. Vou ficar recuado, tá? Só pra ver. Dois ratos, ajuda. Throwing smoke. Recuou. Linda. Tem alto palácio. Tô sem bala. Olha o palácio aí, velho. Tô olhando. É o que eu tirei. Não, Tetris avançado. Dá cara não, Roxo, por favor, não entrega. Deixa que eu miro. Corre, deixa vir agora. Fica no B. Tu sai daqui. Deploying flashbang. Corre, Azul. Vai lá, bom. TV, C4 TV, vem. Flashbang. TV. Tem bug aí, laranja? Não, tem smoke. Eu tenho duas. Oh my god. Ai, tô de alto, que sexual. Ui. Bora ganhar. Parece ser Rei Julian, né? Ô, dropa aí, Roxo. Dropa. Ah, M4. M4, Roxo. Pô, me faz de novo. Essa M4 aí, ela dá HE sozinha, velho. Cara, bota ela no chão pra você ver. Você joga ela no chão, ela dá HE na concentração. Agora é ganhar ou ganhar. Vamos tocar. Tem AWP. Laying down smoke. Não tô vendo ele, hein? Cuidado. Olha minha bunda do rato. Meia. Throwing flashbang. Throwing smoke. Tá bem de rato. Estancado meio.